A INB, Indústrias Nucleares do Brasil, é uma empresa estatal ligada ao Ministério da Ciência e Tecnologia que opera a mina de urânio de Caetité há 8 anos. Além da extração do minério, a INB processa o urânio para produzir yellow cake, ou concentrado de urânio. A operação da INB em Caetité é marcada por irregularidades nas licenças, no monitoramento e na divulgação dos impactos previstos nos estudos de impacto ambiental. Já ocorreram vários acidentes, como vazamentos e transbordamentos, nas instalações de processamento do urânio. A revolta que você vai sentir é resultado de uma tecnologia perigosa e poluente, utilizada de forma precária e sem controle dos órgãos públicos. Em abril de 2008, pesquisadores do Greenpeace coletaram amostras de água de um poço artesiano localizado na área de influência direta da mina e em uma torneira instalada pela Prefeitura de Caetité, que coleta água de poços artesianos do entorno da INB. A área de influência direta localiza-se num raio de 20 km ao redor da mina, conforme definido pelo licenciamento ambiental da INB Caetité. A água coletada para análises é utilizada para consumo humano e para alimentar o gado. Essas amostras de água foram enviadas a um laboratório independente e credenciado na Inglaterra. Os resultados das análises mostram que os índices de urânio contidos na água usada pelos habitantes de Caetité são até 7 vezes maiores do que o tolerado para o consumo humano, de acordo com a Organização Mundial de Saúde. A ingestão contínua de urânio pode causar câncer, problemas nos rins, doenças cardíacas e acidentes vasculares cerebrais. A população de Caetité desconhece os verdadeiros impactos ambientais da mineração e processamento do urânio na região. Os depoimentos dos cidadãos mostram o medo dos efeitos da radiação na saúde e deixam claro que a incidência de casos de câncer na cidade está aumentando. Até hoje, a INB não estudou as condições de saúde da população que vive no entorno da mina. O que a senhora está dando de merenda para eles? É refresco de tangerina com biscoito. Mas é água que vem lá do mar, assim. É. Que é a mesma que sai naquela torneira. É a mesma água, aqui todo mundo tem a mesma água. Lá de vez em quando vem o pessoal da INB, põe a água e leva. Desculpa examinar, mas não sei não. Nunca falaram nada? Não, nunca falou nada. Nem fala se tem alguma coisa na água? Não. E eles pegam aqui na escola também? Pegou uma vez sozinha aqui. Pegou? Só uma vez. Tá bom então. Mas eles nunca falaram nada. Nunca falaram nada? E essa água vocês usam pra lavar roupa? Toda, lavar, beber, tudo. Tudo. Ela é boa. É boa? É. Ela é água salgada, bastante, porque é água boa. E deixa eu perguntar uma coisa, eles coletam essa água pra fazer análise? Coleta. E eles vêm aqui contar o que eles acham na análise? Fala que não tem problema, pode beber. Fala que não tem problema. Não. Pode levar e coleta. A empresa que tem a mina ali, eles fazem controle dessa água? Coleta água direto aqui. De quanto em quanto tempo? 60 dias. 60 e 60? Certo. E aí eles mostram o que eles acham dessa água para vocês? Você faz coletivo, não fala nada com a gente. Não falam nada com vocês. Em abril de 2000, houve o vazamento de 5 mil metros cúbicos de urânio. Em abril de 2002, um vazamento na área 170 causou a contaminação do lençol freático. Entre janeiro e junho de 2004, 7 transbordamentos liberaram líquido com concentrações de substâncias altamente radioativas, o que causou a morte dos peixes nas lagoas próximas. E entre 2006 e 2008, houve o rompimento de uma bacia de licor uranífero e vazamentos de tanques de lixiviação. Tem um produto aí que diz que, de vez em quando vaza, eles falam que não vaza. A gente não pode provar, como é que ela provar? Você já não vê, né? Lá a gente não vai. A gente não entra lá para ver. Eles falam que não, só falam que não corre perigo. E a gente sabe que corre perigo. Eu tenho
É leucemia. O senhor contraiu leucemia trabalhando lá na INB? Radiação de urânio na medula. O acidente que eu recebi umas 4 a 5 vezes foi lá na abertura de certos equipamentos, como filtro, como secador, como a científica. Sempre tinha contato direto, tomava banho de urânio, como reservatório e de armazenamento do licor de urânio, do líquido de urânio, do pó de urânio. Muitas vezes a gente tinha que entrar dentro dele para trocar as borrachas e examinar, fazer a inspeção. Com ele, com a radiação total lá dentro, que nenhum equipamento de manutenção ele podia ser ligado lá dentro. A empresa, a única coisa que ela fala é que não, isso aí não chega a preocupar o ser humano. A nós, ela não prejudica, é baixa a radiação. E por que uma máquina de manutenção, na hora que ela entra dentro da área, 150, 160, 170, 140, 110, ela não para de apitar? Por quê? A radiação está alta, não está? O senhor fazia exame periódico dentro da empresa? Fazia exame periódico. Até 2004, eles me entregaram os exames, eles me mostravam. Uhum. O exame periódico. De 2004 para cá, até 2006, não me entregaram mais. Foi quando o senhor ficou doente? Foi quando eu fiquei doente. O senhor teve apoio da empresa depois que o senhor ficou doente? O único apoio que eu tive foi fazer a biópsia, fazer esse exame e fazer a biópsia. E depois sumiu, não tenho mais nada. Um funcionário da INB, que não quis se identificar por medo de represálias, disse ao Greenpeace que o dosímetro utilizado para medir a radiação ficou quebrado por 6 meses e que as máscaras contra a inalação de radionuclídeos estavam com os filtros vencidos. A pesquisadora Georgia Prado analisou os dentes de crianças e adultos de Caetité e de pessoas da região da represa de Guarapiranga, em São Paulo, para comparar os índices de incorporação de urânio. Seu estudo indica que a população de Caetité incorpora 100 vezes mais urânio do que a média mundial. Quanto mais o governo investe em energia nuclear, maiores os impactos da mineração de urânio. A energia nuclear é uma bomba, e no Brasil, o seu efeito é devastador.